incrível voltar ao convívio, sentir esta alma toda de festa, que já não, as pessoas já andaram muito estressadas, mesmo fechadas em casa, e agora é desanuviar, aproveitar ao máximo, está a ser incrível. E isto aqui é um mais-valia para todos nós, não é? Essas feiras é importante. Os concertos, normalmente os concertos, estamos todos cá fora, todos em festa, é muito importante. É essencial, porque todos já estamos assim um bocadinho fartos de estar em casa e o convívio social é muito importante, por isso é uma boa forma de voltarmos. Sim, é importante voltarmos a uma normalidade que será sempre diferente da normalidade que nós tínhamos anteriormente, mas é um início, pode ser uma experiência. Sim, estou a gostar muito e vim por causa de ver o concerto da Bárbara Bandeira. Achei-me divertido e pronto, maravilhoso. Muito fixe. Qual é o teu artista preferido? Bárbara Bandeira. Vieste de propósito para ver a Bárbara Bandeira? Sim. E o Fernando Daniel. Já provaste os docinhos da Feira das Lamarices? Ainda não, mas vou provar. Eu acho que é um bom regresso, que assim começamos aos poucos a entrar na normalidade e pronto, para ver se a pandemia vai embora de uma vez por todas e se conseguimos regressar à vida normal, por assim dizer. É importante, já não estava assim já há bastante tempo, e é sempre bom voltar à normalidade, independente com máscara, claro, mas com segurança, mas é sempre bom. Está assim ao ar livre, até tarde, e desfrutar um bocado.